Vamos lá concluir a nossa sexta-feira. Vimos aula de matemática, agora vamos ver aula de artes, certo? Então vamos aí para o capítulo 9, né? Para terminar aí o nosso assunto sobre folclore, né? Nós vamos ver no capítulo 9 as danças folclóricas. Então botem aí na página 63, abram aí, né? Tem aí um casal dançando, né? A moça aí com a saia bem rodada, né? Cheia de flores. E o rapaz também, ou o senhor, ele parece um senhor, né? Também todo caracterizado, com a blusa bem estampada e um chapéu. Quais danças do folclore brasileiro você já conhece? E aí, conhece alguma? Não, não acredito. Todo ano a gente fala sobre o folclore e você ainda não sabe. Sério? Então vamos saber agora, né? Virem aí a folha. Na página 64, né, ele mostra aí algumas danças. E diz assim, ó. A dança é um meio de expressão que existe há milhares de anos. Em nosso país, a dança faz parte da tradição popular de vários estados brasileiros. Assim, a dança folclórica revela de características próprias da cultura popular de cada região. Ele mostra três danças aí, ó. O Bumba Meu Boi, lá em Salvador. O Congada, em Aparecida, em São Paulo. E o Samba, na cidade do Rio de Janeiro, né? Aí são as baianas das escolas de samba. Na página 65, as danças folclóricas são elementos importantes de transmissão cultural. No Brasil, existem várias danças folclóricas, como quadrilha, samba de roda, maracatu, catira, cacuriá, caculelê, ciranda, bumba meu boi, baião, frevo, tambor de crioula, xaxado, coco e carimbó. Dessas daí, qual você já ouviu falar? Circula aí. Aqui tu já ouviu falar, né? Que tal conhecer algumas informações sobre o coco e o carimbó? Então ele vai falar um pouquinho aí sobre essas duas danças, né? O coco e o carimbó. O coco é uma dança típica da região nordeste do Brasil, sendo comum nos estados de Alagoas, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. Sua origem está ligada ao trabalho dos catadores de coco, que entoavam cantos enquanto batiam nas cascas para quebrá-los. Existem vários tipos de coco, como o de roda, o de praia, o de zambê, o agalopado e o bingolê. Os instrumentos musicais típicos de coco são pandeiro, ganzá, surdo e triângulo. Durante a dança, da qual participam homens, mulheres e crianças, os dançarinos marcam o ritmo batendo os pés no chão e batendo palmas. Em alguns casos, eles usam sandálias com sola de madeira para intensificar o som da batida dos pés. Os artistas mais conhecidos do coco são Jackson do Pandeiro, Selma do Coco e Zé Neguinho do Coco. Na página 66, ele fala aí mais um pouquinho, né? Agora ele vai falar sobre o carimbó. O carimbó é uma dança que mistura tradições indígenas, africanas e europeias. Bastante comum no estado do Pará. Tem como principal instrumento um tambor com o mesmo nome, o carimbó. Ele é feito com um tronco de árvore escavado e um pedaço de couro. Para tocar, o músico se senta sobre o tambor e bate nele com as mãos. Outros instrumentos usados são a maraca, o banjo e a flauta. Um dos principais artistas do carimbó é o paranaense Aurino Quirino Gonçalves, mais conhecido como Pinduca. Quando eu era mais nova, eu dancei já as músicas do Pinduca. Acho que a mãe de vocês ou o pai deve conhecer ele, viu? Perguntem. A dança geralmente é realizada em pares, um de frente para o outro. A coreografia é marcada pelas batidas dos pés no chão, pelas palmas e pelo estalar dos dedos. Alguns passos imitam os movimentos dos animais, como galo, galinha, peru, gato e macaco. Os principais estilos do carimbó são o praieiro, o pastoril e o rural. Vocês deviam dançar. Vamos dançar, gente?
Dancem aí, gravem pra mim ver vocês dançando. O carimbó, ou a cocada. Cocada é dança do coco. Dança do coco é a cocada. Será que vocês conseguem dançar? Página 67. Danças folclóricas no mundo. Assim como no Brasil, existem danças folclóricas em vários países. Veja os exemplos das danças ouro na Bulgária, iangô na China e calamatiano na Grécia e kashigodi na Índia. Será que eu falei certo, hein? Acho que sim. Então tá aí, ó, as pessoas vestidas, né? Com as roupas típicas, né? Tradicionais aí do folclore deles. Se você tem curiosidade de ver como é essa dança, né? Procura no YouTube, que lá tem. Certo? É uma ótima pesquisa. Quem fizer essa pesquisa, manda pra mim ver também. Certo? E a página 68, né? É a atividade. É o que você vai fazer e vai postar pra mim. Certo? Como já vimos, uma das danças da cultura popular brasileira é a dança do coco. Ela pode ser realizada em fila ou em roda. E é muito comum no norte e no nordeste. Um dos instrumentos que marcam o ritmo da dança é o zangá. Também muito utilizado em outras danças folclóricas. Vamos construir um zangá? Siga as instruções. Então você vai fazer aí, ó. É fácil, ó. Você precisa de duas latas. Aí ele dá de tomate, né? Mas você pode usar qualquer outro duas latas. Limpas e vazias, claro, né? Grãos de arroz, fita adesiva transparente larga, papel colorido, tesoura com pontas arredondadas e cola branca. Então você vai fazer, né? Todinho bonitinho aí no passo a passo que ele tá ensinando e vai postar pra mim, tá? Na segunda ele pede pra você dançar. Agora vamos dançar, né? Então você vai fazer isso aí pra mim, ok? Lembrando que eu vou juntando os trabalhos que vocês vão me enviando pra fazer a nota de vocês, tá? Então, tô esperando. Beijos!